histologia, os nossos histoloucos. Estamos aqui em mais uma resenha histológica com os maiores nomes da histologia do CCO. Comigo, aqui, professor Hélio. E aí, galera, tudo bem? Sejam bem-vindos novamente a essa aula de histologia. Vai ser super legal, eu garanto, hein? Professor Estênio. E aí, galerinha. Vamos lá para mais uma aula desse, desse sistema bacana para que vocês não fiquem nervosos. Hum, aula de bem. hoje então. Aula de hoje então professor ter tecido nervoso. nervoso. E eu sou o professor Ralph. Então nós vamos aí colocar para vocês alguns objetivos que vocês precisam ficar bem atentos e Retomarem ao final da aula para ver se compreenderam o que precisavam. Primeiro, conhecer as divisões do tecido nervoso. Conhecer as células do tecido nervoso. Diferenciar os tipos de fibras nervosas. E conhecer os componentes de uma sinapse. A bibliografia é sugerida. Diga aí, professor Hélio. Bom, a bibliografia que a gente sugere é aquelas excelentes bibliografias, né? Em especial, eu destaco Rose Paulina, Histologia, Texto e Atlas. De onde eu tiro as minhas questões? <laughs> Professor St.L. É a Bíblia da Histologia que eu sugiro. Histologia básica do Junqueiro e Carneiro. E eu sugiro a vocês o Tratado de Histologia do Gartner. Boa aula para nós. Bola para frente. Tecido nervoso. Professor Hélio, o maior nome da embriologia do CCO. Qual que é a origem embrionária desse fabuloso tecido? Professor Ralph, muito obrigado pelos, pelos elogios, mas não sou essa pessoa que você pensa que eu sou. Quem sou eu? <laughs> Alegação ah. <laughs> de. É Professor, da... tinha que você se enxergar como eu te enxergo você vai se inflar como um balão e vai voar para as nuvens, rapaz. Ô, oh, que é isso, professor. Fica sem graça. Viu, <laughs> Stênil? Aprende, tá? Quanto <laughs> romantismo desses dois, viu? Fala é. da origem embrionária, então, do tecido nervoso, professor Hélio. Oh, Ô, professor Ralph, o tecido nervoso, ele é um tecido que, na verdade, ele tem a sua origem a partir da terceira semana de gestação no indivíduo da nossa espécie. Eu digo isso porque... Porque a partir da terceira semana de gestação, nós temos um evento muito importante que se chama gastrulação. E a gastrulação é quando você gera os três folhetos embrionários básicos no nosso corpo, que são ectoderma mais externo, mesoderma embrionário e o endoderma embrionário mais interno. Dentro do ectoderma com o desenvolvimento do indivíduo, principalmente com a formação da notocorda, vai surgir o ectoderma neural. A partir do ectoderma neural, nós teremos a formação de duas estruturas precursoras do sistema nervoso, que são o tubo neural, que vai formar o sistema nervoso central, e a, e a crista neural, que vai formar o sistema nervoso periférico. De maneira geral é isso, pessoal. E aí ótimo que você já introduziu a divisão anatômica desse tecido em sistema nervoso. Vamos lá, o GIF, me ajuda aí. Sistema nervoso central, compreendendo o encéfalo e a medula, e o sistema nervoso periférico, compreendendo tudo que sai aqui do eixo central. E aí, nós também podemos apresentar uma divisão funcional que vai ficar muito mais voltada para o pessoal da fisiologia, que a gente só vai conversar rapidamente. É, associada ao componente motor é um componente sensitivo. E dentro desse componente motor há uma divisão autônoma e uma divisão somática. Professor Stênio, qual que seria a função do tecido nervoso? Hum, professor Ralf, a função, como você disse aí, pode ficar em motor e sensorial ou seja, sensitiva e mandar os impulsos nervosos. Para todo o nosso corpo, né? comandando todos os nossos movimentos, ações e tudo que corresponde ao que nós queremos fazer. Por exemplo, adorei a explicação, eu, eu costumo usar a palavra coordenação. É um tecido que coordena todo o nosso corpício. Funciona tudo de acordo com a orientação, com a coordenação do tecido nervoso. Perfeito. Galerinha, lembrando que tecido é célula e matriz. Veja bem, matriz vai ter pouquíssima relação com essa coordenação toda. Então nós vamos dar a fazer as células, as células do tecido nervoso. Matriz do tecido nervoso ela é muito pouca. É, tem uma noção assim de complementação de espaço, uma talvez uma lâmina basal ancestral dessa origem embrionária, o professor ele explicou, mas o foco da nossa aula não é matriz. Foco da nossa aula são as células do tecido nervoso. Professor Esteve, qual é a principal célula do tecido nervoso? Neurônio, professor. E que nós não gastemos os nossos neurônios com bobagem. Professor Hélio, tirando neurônios, sobram as chamadas células da glia. Você pode aí falar para mim algumas? As famosas células assessoras com dois S. Ok. <laughs> assessoras que assessoram, ok? OK. Então, o tecido nervoso, os neurônios não são nada se não fossem essas lindas células chamadas de células da glia. Elas são chamadas de, são categorizadas de microgliócitos ou micróglia. A sala top... da micróglia, ela é, ela, ela tem uma origem embrionária diferente, né? Diferente, diferente. Ela é a origem do sistema fagocítico mononuclear. Ok? Ok! Ok, tá okay, okay. ok! Nós temos ainda os astrócitos, já falei? Não. As células Não, ependimárias, só falou da as células ependimárias certo, e sim. os oligodendrócitos. Isso do ponto de vista do sistema nervoso central. isso se a gente for para o sistema nervoso periférico, nós também Nos teremos neurônio. Neurônios no sistema nervoso periférico e as células da glia. Perfeito. Como as células. Continua, professor Elio. Ah, são as células satélites e as células de Schwann. Você sabia, professor Ralph, que alguns autores não acham didático chamar elas, essas células de células da glia? Engraçado, né? Eles Ué. falam que elas são semelhantes às células da glia, qual é diferentes. Nem não sei. Esse, esses caras me pegaram nessa daí. É, porque a origem delas serão muito parecidas né, com as células da glia. Né? Bom, continuando, nós vamos agora partir para a biologia do neurônio. Nós vamos destrinchar essa célula importantíssima para o sistema nervoso. Seguinte, galera. Vamos começar aqui com as partes de um neurônio multipolar. Então nós temos a região onde se encontra o núcleo. Essa região onde se encontra o núcleo tem a maior parte do citoplasma e é chamada de corpo celular. Tem sinônimos, né, galera? Tem. Perigado. Ah. Corpo neuronal também é um sinônimo. Ah. <laughs> Dessa região do corpo neuronal, no neurônio multipolar, partem pequenas projeções conhecidas como dendritos. Obrigado. E parte também uma grande, um grande prolongamento conhecido como o que, professor Stenner? Esse aí é o axônio. Axônio. Essa região com o corpo celular é uma região de recepção, de, de entendimento, de funcionamento dessa célula. A região do axônio é uma região de condução do que é de comunicação dessas células. E a gente chega numa região terminal, também conhecida como região efetora, onde essas informações são trocadas com células seguintes. Dentro do corpo celular, nós temos a principal organela, que é o núcleo, né, professor Elio? Quais características morfológicas do núcleo de um neurônio? Bom, quando a gente fala de corpo celular, ele é o centro trófico dessa célula. Então essa célula ela só é funcional se o corpo celular estiver funcional, intacto e íntegro. No corpo funcional, nós vamos encontrar um núcleo muito grande que se destaca nas análises histológicas. O núcleo é bem eucromático com o um nucleolo bem evidente. Ao redor desse núcleo, nós temos um citoesqueleto bem desenvolvido, que essa célula tem um citoesqueleto bem desenvolvido. E esse e aí, citoplasma então, tem é... essas ramificações, né, professor? Perfeito. E o citoplasma e, e, é, que, que a gente observa nesse momento, ele é rico em organelas de síntese, reticuloplasmático rugoso, mitocôndrias, que serão úteis para, para a produção de vários componentes necessários para a transmissão nervosa. Ótima sua explicação. É, é, eu queria reforçar, galera: sempre quando a gente fala que um núcleo é grande, é porque a gente está comparando com as células vizinhas. Então fica fácil o cara na histologia reparar o núcleo de um neurônio, porque ele é realmente muito maior do que o das suas células vizinhas. E o nucleolo fica sendo uma estrutura muito evidenciada num núcleo muito eucromático, ou seja, é uma célula que tem muita eucromatina, que é claro, está voltada aí para intensa atividade de síntese. Seguindo para os prolongamentos, por exemplo, aqui é onde que há a origem do axônio, professor Sten, Essas organelas já diminuem em quantidade, não é isso? Sim, muito. Entretanto, um, uma permanece em grande quantidade. Lógico, não é uma grande quantidade igual no corpo celular, mas por ser uma região justamente onde que vai haver trânsito de substâncias aí, a necessidade de energia. Então, a organela necessária aí seria mitocôndria. Massa. Essa região de onde brota o axônio é conhecida como cone de implantação. E essa região vai ter a ver muito com a aula lá na frente, quando a gente for falar dos gatilhos de propulsão do impulso nervoso. Professor Stenni, outra organela que tem muito aqui dentro, e, e aí concordando com a sua fala, são, é, são partes do cito esqueleto microtúbulos. Micro que são microtúbulos que são os carreadores dessas vesículas contendo as substâncias de comunicação do sistema nervoso. Sim, aqui eu... slide para um outro esqueminha. E aí, aprofundando nas organelas, nós vemos esses acúmulos, esses acúmulos de retículo endoplasmático rugoso, que é típico das células nervosas. Que recebe um nome especial, né, professor Hélio? Corpúsculos de início. Muito que bem. Os nossos, a, que os nossos antigos professores chamavam de corpúsculos tigroides. Nossa mãe! Nossa, tigroide! Tigroides. <laughs> como eu gosto muito da parte né de preparação histológica, professor Eli, o acúmulo dessas estruturas no citoplasma confere uma coloração especial também para esse citoplasma, não é isso? O Citoplasma ele se torna muito roxo, né? Então porque como você tem muito retículo endoplasmático gozo. A hematoxilina cora com muita intensidade essa região. Então, citoplasma de ex... axônios são altamente corados pela hematoxilina. É, citoplasma de neurônios, de corpo neuronal, né? Corpo neuronal, isso. Bom, então confirmando o que a gente já havia dito: núcleo nucleolo, núcleo nucleolo, os corpúsculos de Nil são essas estruturas que vão dar uma coloração arroxeada ao citoplasma. Muitos neurofilamentos, sustentando as ramificações dessa célula, e os microtúbulos citosqueleto que ajuda na condução das vesículas, transportando neurotransmissores. Perfeito. O cone de implantação, aqui mostrando as mitocôndrias que o professor Estênio havia é, destacado. E uma região de um dendrito, onde eu consigo ver apenas vesículas e microtúbulos nessa região de comunicação entre as células. Mais algum destaque aí, galerinha? Tranquilo, né? Essa visão é de um microscópio eletrônico de transmissão. Seguindo, a gente pode classificar estruturalmente os neurônios, apesar de na lâmina isso não ser tão fácil de ver não, viu, galera? Essa classificação estrutural, ela traz uma relação entre o corpo do neurônio e as suas ramificações. Neste caso, eu tenho um neurônio bipolar, onde eu tenho dois grandes prolongamentos partindo do corpo neuronal, que são dois axônios. Professor Eli, onde eu encontro esse tipo de neurônio? Na retina e no órgão do olfato. Massa! Aqui, nesse caso, eu tenho um, um, um neurônio em que não há associado ao seu corpo celular uma árvore dendrítica característica. Perfeito. Então, na, cit na citologia, na histologia, a gente vai observar essa célula bem arredondada. Perfeito. Dela parte um pequeno um pequeno axônio, e esse axônio logo se ramifica em dois prolongamentos. Esse é chamado de neurônio pseudonipolar. Professor Stene, onde que eu posso encontrar esse tipo de neurônio? Gânglios periféricos. A gente pode encontrar em gânglios. E esses daqui são os neurônios multipolares aqueles mais típicos do sistema nervoso distribuídos né, com abundância pelo sistema nervoso central essa aqui esse aqui é o neurônio que a gente estava estudando no slide anterior que eu tenho o corpo neuronal a ramificação dendrítica ele é também chamado de neurônio é, estrelado esse daqui é chamado de neurônio piramidal por causa da, do, da formatação do seu citoplasma e essa é o neurônio de Purkinje ou a célula de Purkinje que tem uma ramificação dendrítica muito interessante a partir do seu é, corpo uhum. neuronal. A classificação funcional, galerinha, a gente só vai falar para vocês, mas isso é parte da fisiologia. Nós temos neurônios aferentes ou sensoriais, neurônios eferentes ou motores e neurônios associativos. Mais alguma Pessoal, observação, mestres? Um destaque aí, Diga. é importante, a gente estava vendo até agora a forma do núcleo e associando a forma da célula. Perfeito. Nesse momento, a gente não consegue observar a forma do núcleo e comparar com a forma da célula, né? A gente só vê a forma do núcleo e a gente consegue dar, ver a forma da célula justamente pelos cones de implantações, né? Então, isso é importante a gente observar que, pela, como você mesmo disse, a, a, a coloração é muito bem evidenciada, né? Isso aí. Vai, ah, mas, mas é legal. Porque, de novo, o professor Stend sempre destaca: a gente tem que olhar bem o núcleo das células, que é a organela mais evidente. No caso, o neurônio, o formato não ajuda, porque não acompanha o formato do núcleo. Mas, como ele tem um núcleo muito maior do que os outros, bem caracterizado pela eucromasia, e o nucleolo evidente, fica relativamente tranquilo treinar a observação de neurônios. Podemos continuar, amigos? Podemos. Sim. Fibras nervosas, esse conceito aqui é um conceito que eu acho difícil. O que, que vocês acham? É, muito. Muito. Sabe por que, que eu acho difícil? Porque fibra nervosa leva tanto a um conhecimento das partes do neurônio. Então, o que a gente tem lá o corpo neuronal, o axônio e as terminações, como também leva em consideração que eu tenho que saber que o neurônio é uma célula muito grande. Então, a ideia de fibra nervosa é de uma parte do neurônio que é muito grande. Perfeito. E ela é responsável pela condução dos impulsos para os órgãos mais distantes. E fibras nervosas têm duas composições, duas caracterizações. Quando eu tenho um axônio associado a uma única dobra de uma membrana envoltora de células da glia que dão. Suporte a passagem do axônio, eu chamo isso de fibra nervosa amielínica, porque não há formação da tal bainha de mielina. Quando esse axônio, então, é envolto por um conjunto de envoltórios concêntricos a partir da membrana plasmática de células acessórias à passagem do axônio, eu tenho então a formação da bainha de mielina e eu chamo isso de fibra nervosa mielínica. A formação da bainha de mielina na fibra nervosa mielínica e a ausência dela na fibra nervosa amielínica muda o estilo de condução do impulso nervoso. Não é isso, amigos? Perfeito. Sim. Existem problemas patológicos associados à, à má formação ou à destruição dessas bainhas de mielina? Sim. Sim. Professor L. Existe. Uma delas é a esclerose múltipla, né? Você, você, cria, você cria uma modificação da bainha pelo seu próprio sistema imunológico, não é isso? Isso. Galera, Quem filme continua, também, né, o Odio. L... Fala filme o de Lorenzo, justamente em relação a isso, né, o óleo que o pai do Lorenzo tenta construir é justamente um óleo para fazer com que essa bainha de mielina aí não seja totalmente degradada pelas células, né? Perfeito. Aqui é cultura! Cultura! <laughs> Galera, e como reconhecer é. então essas duas fibras nervosas? Vamos lá. A fibra nervosa amielínica ela pode ser formada a partir de um axônio ou de grupos de axônios, dependendo do diâmetro dela. Então ela pode ser como uma única fibra nervosa amielínica ou em feixes. E aí você tem essa célula acessória. Que faz uma única dobra citoplasmática ao redor do axônio. E faz com que isso tenha. O axônio tenha uma sustentação, mas não a formação da bainha de mielina. Isso é um esqueminha. Isso é no microscópio eletrônico de transmissão. Então aqui está a célula acessória que a gente vai falar daqui a pouco. A gente já nomeou ela é a célula de Schwann E aqui ela abraça dois axônios. Galera, por que, que eu sei que isso aqui é um axônio? Olha só a pouca quantidade de organelas, mitocôndrias, microtúbulos e apenas vesículas. E ela não forma um grande depósito ao redor aqui de membrana, só uma voltinha. No microscópio de luz fica fácil de ver esse tipo de fibra nervosa, galera. Não. Ju? Não. Agora a fibra nervosa mielínica. Então a célula acessória começa a envolver o axônio. Dá uma volta essa volta inicial forma uma estrutura chamada mesaxônio interno Perfeito. e depois ela vai dando várias voltas, várias voltas, várias voltas, várias voltas, formando um grande depósito de membrana plasmática ao redor do axônio. Ao final dessas dobras eu tenho uma estrutura chamada de mesaxônio externo. Essas várias dobras de membrana plasmática compõem a bainha de mielina. Por quê? Gente Professor Steno, qual a composição básica da membrana plasmática? Ela é composta por lipoproteínas. Basicamente. aí, hora que eu deposito várias vezes várias camadas dessas, é, desses lipídios, desses fosfolipídios, eu formo então a bainha de mielina. Aqui, microscópio eletrônico de transmissão e aqui com maior detalhe mostrando essas várias voltas da membrana plasmática. Mas, bainha de mielina, no microscópio de luz tem jeito de ver, professor Elio? No microscópio de luz, não, porque aí vai ficar a imagem negativa, né? Massa! Olha só que legal isso aqui, galera. Para que haja a condução do impulso nervoso, existem regiões nuas entre regiões de, de, de deposição da bainha de mielina. Essas regiões nuas são chamadas de nódulos de Ranvier, e é por elas que vão acontecer a transmissão do impulso nervoso. Olha o que o professor L falou. No corte histológico da microscopia de luz, a bainha de mielina fica como imagem negativa. Então olha só, um corte transversal mostrando uma fibra nervosa mielínica, aqui no centro eu tenho o quê, professor L? O axônio. E ao redor a imagem negativa da bainha de mielina. Aqui no corte longitudinal, aqui no meio eu tenho quem? O axônio e aí, o ponto de estrangulação aqui, chamado de nódulo de Javier. E a bainha de melina aqui na imagem negativa. Chegamos então nas células acessórias, como disse o professor Hélio. Nós vamos falar então agora de astrócitos, oligodendrócitos, microgliócitos, e depois vamos falar também do sistema nervoso e de células ependimárias, e também vamos falar depois do sistema nervoso periférico. Começando com, como disse o professor Hélio, astrócitos! Os astrócitos. Qual é a função dos astrócitos? Os astrócitos são células magníficas. Por quê? Porque essas células estão regulando a homeostase do tecido nervoso a cada momento. Então, para que nós tenhamos uma boa condução de impulso nervoso, nós precisamos criar um ambiente adequado para isso. E os astrócitos são células excepcionais nessa função. Então, a primeira função dos astrócitos é, por exemplo, criar um microambiente adequado para a transmissão nervosa. A segunda função dos astrócitos é sustentação do sistema nervoso central. Então, essas células são responsáveis por pela organização tridimensional do tecido nervoso no sistema nervoso central. E quando a gente fala de astrócitos, eu quero fazer um... um, um entre parênteses, nós temos dois tipos, os astrócitos fibrosos e o astrócito protoplasmático. Os astrócitos protoplasmáticos são encontrados na substância cinzenta, ao passo que os astrócitos fibrosos são encontrados na substância branca. Então, mas de maneira geral, os autores não tiram uma grande diferença entre os dois, mais é de localização do que função, que a função deles vão ser muito semelhantes. Então, os astrócitos continuam nessa linha, nessa linha de, por exemplo, é, promover uma, uma função muito importante que a gente chama de barreira hematoencefálica. Oh. Então, a barreira hematoencefálica é formada por vários componentes. E um dos componentes estruturais são os astrócitos. Existem N funções que a gente podia estar abordando aqui, mas essas três já estão de bom tamanho. Bom, bom professor, demais. Professor Estevere, criar um microambiente, num ambiente microscópico, como é que é isso, professor? <laughs> Boa pergunta! O momento da piada! <laughs> Boa pergunta. Por exemplo, astrócitos, quando eles, quando eles estão na sua organização, eles, por exemplo, criam um ambiente favorável à transmissão nervosa. Um exemplo é você tirar o excesso de glutamato do local. Isso poderia interferir nas transmissões nervosas. Você controla os íons potássio naquele ambiente, cedendo ou tirando eles da, da, da disponibilidade dos neurônios. Então, essas são algumas alguns microambientes que eu quis res ressaltar aí. Show de bola. Aí, professor professor. Stênele, funcionalmente, o professor Eli destacou aí que eles não são diferentes, mas morfologicamente, as troças e protoplasmáticos são bem diferentes, não é isso? Muito. Os fibrosos são muito ramificados, mas comparado aos protoplasmáticos, nem se compara, né? Comparar? Mas... Nem se compara. Então. <laughs> O castigo vem, não é a cavalo mais, é pocotó, a jato. Pocotó, pocotó. Não, agora é a jato, de boi Então, os fibrosos são muito ramificados, porém, as suas ramificações são longas. Ó. A gente pode observar isso, né? Já os protoplasmáticos, não, as ramificações são mais curtas e só que em número bem maior. Sabe um então, negócio que eu fico viajando, eu não sei se, se vocês concordam e se isso corresponde à realidade, mas como esses caras aqui ocupam regiões diferentes e a proximidade das estruturas, por serem regiões diferentes, também deve ser diferente? Então eu fico imaginando que essas ramificações são mais longas porque as coisas na chamada substância branca são mais distantes mais do distante. que as coisas na substância cinzenta. Perfeito. Vocês acham hum. que é isso também? Tem, tem Sim. a ver, eu acho. Pessoal, Você ali é, que isso densidade é, de células, né? Essas... Oi? Você tem menos densidade de células, né? Menos e... densidade de células. E o que sustenta essas ramificações é citoesqueleto também? Citoesqueleto, brabo. Nossa. Então aqui, galera, um corte histológico, uma coloração especial, uma coloração por impregnação por prata, de modo um corte cerebelo, de modo que evidencie as ramificações. Não é citoplasma, não é núcleo, é basicamente as ramificações. Galera, tem um tipo celular aqui, ó, que também se cora, mas esse aqui é um neurônio. É, é chamado de célula de Purkinje. Toma A gente cuidado. tem essas mais louca aqui, ó, com as ramificações mais louca, beleza? Dando um zoom, esse aqui é um astrócito fibroso. Mostrando uma associação do astrócito fibroso com esse tronco de árvore aqui. Sabe o que é esse tronco de árvore, galera? Fala assim, ser capilar. Capilar. Olha aqui uma das funções que o professor Eli falou. Associação com os capilares. Compondo aí a barreira hemato. É, hemato. Isso é hemato cerebral. É Encefálica. Hemato Hematocefálica. Valeu. Então, os astrócitos fibrosos e agora o astrócito protoplasmático. Não é isso, professor Sten? Isso. Olha a grande é quantidade ótimo. de amplificações aí. Curtas em grande quantidade. Parece uma bucha de bombril. Usada e enferrujada. Uma bucha. Pode seguir? Pode. O que acontece? Tecido, o tecido nervoso é um tecido vascularizado. Então, ele tem associação com vasos sanguíneos, graças a Deus. E aí, mas não é qualquer coisa que pode sair dos vasos sanguíneos em direção ao tecido nervoso, uma vez que é um tecido altamente especializado e sensível. Perfeito. Professor Hélio já destacou, uma vez que o corpo neuronal degenera, ele não regenera, né, professor? Não. Aí a barreira hematoencefálica funciona como um filtro, né? Selecionando muito bem as coisas que passam dos vasos sanguíneos para o tecido. E aí ela vai ser formada, né, professor Stênio, por quais estruturas? Barreira você tem as meninges, né? A, a, além disso aí, você vai ter entre as células aí endoteliais, A gente tem as junções oclusivas aí. E nessas junções, o é engraçado é que a gente relembra aí o tecido epitelial, né? Boa! O tecido epitelial que tem essas junções oclusivas aí. Mas é importante destacar porque nesse ambiente aí, como é um, um ambiente como o de meninges aí, a gente vai ver mais para frente que pode haver entrada de micro aí. Então, essas junções oclusivas aí. Tem essa função de, pro, de impedir, né, formar uma barreira contra qualquer substância que estiver vindo de fora, inclusive micro-organismos. Aí a, a barreira que então ela tem o componente de revestimento dos vasos e os prolongamentos dos astrócitos que abraçam os vasos sanguíneos. Então você tem a membrana basal dos vasos sanguíneos e o contato dos astrócitos com essa membrana basal. Beleza? Posso fazer um destaque? Pode, deve. O destaque é que esses capilares esses são os capilares contínuos, né? São chamados capilares contínuos. Sem fenestras e sem muitos espaços, graças às junções oclusivas. Outra Isso coisa, é... outra é, coisa, é a barreira hematoencefálica, ela é uma das várias barreiras que tem no nosso corpo que dificulta, por exemplo, o acesso de fármacos, né? Então, por isso que às vezes é difícil desenvolver um fármaco com grande, com grande alcance no sistema nervoso central, porque você tem essa barreira natural, e essa barreira natural, que é a nossa barreira hematocefálica, ela garante essa proteção, extrema proteção, contra agentes estranhos que podem interferir na homeostase do tecido nervoso. Massa! E aí, a galera então, que desenvolve os fármacos tem que lembrar de construir então uma molécula com a capacidade de passar pelas membranas plasmáticas dessas células. Não é isso? Perfeito. Isso. Massa. Então, está aqui uma linda imagem de linda. astrócitos fibrosos associados aqui a vasos sanguíneos, com essas projeções citoplasmáticas abraçando os vasos sanguíneos. São chamados pro prolongamentos dos astrócitos, né, envolvendo os vasos sanguíneos, formando a barreira hematoencefálica. Bola para frente? Bora. Eles chamam isso de pés vasculares. Pés vasculares. Seguindo? Seguindo. Chegamos nas células chamadas de microgliócitos, ou as células da micróglia. Elas não têm a mesma origem embrionária, o professor Hélio já falou isso. Elas são originadas lá dos monócitos, lá da, do mesoderma, é. porque elas são daquela família de células fagocíticas. O microgliócito, professor Stênlio, como é que ele é caracterizado morfologicamente? O corpo dele, o corpo celular, é muito pequeno ele se destaca como sendo uma das menores células do nosso corpo, por isso também chamado de micróglias, né? Ou microgliócitos. Tem um núcleo consideravelmente grande proporcionalmente ao seu corpo, mas são, são, são células que têm como basicamente fazer fagocitose. Para fazer fagocitose tem que ter uma grande quantidade de ramificações para fazer, facilitar todo o processo de contato com os outros micro ou substâncias que estiverem ao seu redor. Massa! Então, aqui um exemplo de microgliócito, outro exemplo, outro exemplo. Isso é uma coloração também específica. Professor Hélio, e esses caras aqui, oligodendrócitos? Como é que os eu... oligodendrócitos são células bacaninhas. essas de um oligodendrócito. São células bacaninhas. Essas células elas apresentam um corpo celular, e desse corpo você tem... Vários prolongamentos que estão abraçando axônios adjacentes. Então, essa célula, o é uma célula relacionada com a mielinização pereccional do sistema nervoso central. As células epidimárias formam então o tecido epitelial que reveste essa região por onde circula o líquido encéfalo raquidiano Não é isso, galera? Certo. E... Essas células podem apresentar tanto cílios quanto microvilosidades. Legal. E elas também estão revestindo o canal medular passando aqui no centro da medula espinhal. Perfeito. Mais então, alguma observação? Elas secretam e revestem, não é isso? E absorvem e circulam. Elas fazem de tudo um pouco aí. É. É. E, são ori... e tem uma característica semelhante às células epiteliais, né? Por está Elas promam, igualzinho o epitélio simples cúbico. É. Isso. As têm características epiteliais mesmo, claro. É. Talvez também vindo da memória é, embrionária né, desse tipo de, de tecido, né? Justo. Perfeito. Seguindo? Seguindo? Seguindo. Então, chegamos no sistema nervoso periférico e as células que fazem parte do apoio aí, das, da, do, do assessoramento ao tecido nervoso no sistema nervoso periférico, começando com a célula de Chivan, também pode chamada de neurolemócito, professor? NEUROLEMOÁCITOS! Olha que nome bonito! Como é que caracteriza morfologicamente a célula de Schwann? As células de Schwann elas são células alongadas, os seus núcleos são alongados, são células que têm a capacidade de estar envolvendo axônios, de uma, usando basicamente o seu corpo. Eu falo que o oligodendrócito, ele faz a milenização de longe. E a célula de Schwann ela abraça literalmente o axônio que ela está envolvendo. Então, são células geralmente mais longas, não são células redondas, igual os oligodendrosos. E essas células longas, o núcleo é bem longo, e, ele, e, e elas têm essa capacidade de minimização usando todo o seu corpo, não por prolongamentos, e sim o seu corpo de maneira geral. Que aí o pessoal chama de neurolema, né? Neurolema, perfeito. E aí, essa aqui é um exemplo de célula de chivão, outra, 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 um monte de célula de Schwann é para você escolher, Seguindo essa descrição aí do o professor Eli. os e... menores também, né, professor? São células menores que os oligodendrócitos. Células chuvantes são são células menores que as células de... dos oligodendrócitos? Eu acho que Mas os oligodendrócitos mais... têm é. núcleos mais menores, assim. Núcleos mais núcleos. É, arredondados é. e, e bem, bem densos, assim. Bem menorzinhos. Só que os oligodendrócitos, como o professor ele falou, tem os prolongamentos. Aí talvez nisso eles ganhem. Tamanho, Isso. né? Tamanho. Né? Tô superfície tamanho, maior, né? né? É. Isso. Não no tamanho do núcleo. Nossa. a superfície é maior. Eu posso até concordar até, com você. Opa. Até porque essas células aí, elas elas sintetizam muito, né? Constantemente estão sintetizando muito muita, muita bainha de mielina, né? Isso aí. Então, aqui, ó. Um corte transversal de uma fibra nervosa mielínica. Lembrando novamente, aqui sono, bainha de mielina, nódulo de Ranvier e agora crescido da célula de Chivan. E essas daqui? Professor L, quem são essas bonitinhas? Essas células são chamadas de células satélites. Essas células são observadas principalmente em neurônios de gânglios sensitivos. Oi? Ao redor, né? Ao redor do corpo neuronal. Então, essa, esse nome de célula satélite lembra, por exemplo, uma célula, uma estrutura pequena associada a uma coisa grande, né? Então, ah, essa sim. coisa grande seria o corpo celular e, a, e, a, e uhum. a estrutura pequena seria a célula, onde o seu núcleo é muito mais evidente que o seu citoplasma. Perfeito. São células de suporte homeostático para os neurônios. Massa. Mas, senhor, então, isso aí a gente poderia pensar. O senhor gosta muito de astronomia. A gente poderia pensar em Lua e Terra? Pode. Oh, muito bem. É lindo. Mas também tá mais... para Júpiter e suas luas, que você tem mais de um satélite. <laughs> tá certo. Senhor. Então, esse Desculpa. aqui é um, um corpo de neurônio arredondado neurônio pseudonipolar, núcleo bem maior do que os das células vizinhas, núcleo evidente. E essas células vizinhas aqui, então, ao redor do neurônio, como o professor Hélio destacou, célula satélite. Bora para frente, amigos. Bora. Bora pra frente. Então, o tecido nervoso, a gente falou no início da aula, ele é dividido anatomicamente, sistema nervoso central, composto pelo encéfalo e pela medula espinhal. Então, tá aqui o sistema nervoso central em destaque. Já histologicamente, professor Hélio, como é que a gente reconhece e caracteriza o sistema nervoso central. O sistema nervoso central é, quando você pega um órgão do sistema nervoso central, por exemplo, uma medula espinhal, você vai identificar duas regiões muito claras histologicamente e até anatomicamente. Essas regiões são chamadas substância cinzenta e substância branca. Então, quando você pega a medula espinhal, a substância cinzenta é central e a substância branca é periférica. Quando você pega, por exemplo, o cerebelo, a substância cinzenta é periférica e a substância branca é mais central. Então, a gente consegue estudá-los e observá-los histologia pelas suas regiões. Se macroscopicamente elas são diferentes, imagina histologicamente como é que elas são. Diga pra como é que é essa, é? essa inversão. De um ser para ou outro ser para cinza, outro ser cinza, outro ser branca. Onde que ocorre isso anatomicamente? entendo muito. É na ponte, professor. Por isso que chama ponte, professor. Mas, mas é, é, se você anatomia, velho. Meu Deus do céu. Você, você, você complica demais o negócio. Oh, isso, mas né? eu, não, eu, eu. você quer dar uma anatomia? Vai lá a anatomia. Assume, velho. É? Nunca. É um jeito fácil nunca. de entender isso, galera. Olha só. Se você tem, então, a, o componente do sistema da substância cinzenta e o componente da substância branca, dá para entender. Professor Nelly, fala para mim, quais são os componentes da substância cinzenta? Para mim, a principal digital da substância cinzenta, a principal, tá? São os corpos de neurônios. E da a substância p... branca? A substância branca, o principal digital é. A grande quantidade de fibras nervosas mielínicas. Então, galera, e no sistema nervoso central nós temos tecidos conjuntivos que envolvem o tecido nervoso. Esses tecidos em conjunto são chamados de meninges. E as meninges são tecidos conjuntivos, como eu disse, que recobrem o sistema nervoso central. Aqui no esquema, você tem o couro cabeludo, o tecido ósseo, formando o crânio. E aí começa a primeira meninge. Que é um tecido conjuntivo denso, modelado, chamado de dura duramater. Depois você tem o espaço subdural e chega na segunda meninge, que é a aracnoide, com a sua porção membranosa, altamente vascularizada, não tá vendo? Perfeito. E muito já próximo ao tecido nervoso, que é essa parte aqui de baixo, ao encéfalo, você tem a delicadíssima pia Mater. Massa. Perfeito. Histologicamente Legal. é assim que a gente vê, ó. Dura tecido conjuntivo denso modelado, aracnóide com a sua vascularização característica e coladinho aqui no tecido nervoso pia mater. Legal. Observações, amigos. Legal demais. É só, só um destacando aí porque nessa região da, da aracnóide tem entre aracnóide e a pia mater a gente vê a grande quantidade de líquor, né? Do líquido encefaloquidiano. Ele pode circular por aqui também, né? Isso. E nessa região aí, a gente, ah, dependendo do, da situação, o indivíduo, se tiver infectado por algum micro-organismo, né, a, a, a gente pode tirar o líquor faz, para fazer o exame e ver se tem um processo infeccioso aí. A então, principal é... inflamação é meningite, né? É, pois é, mas a meningite ela pode ser causada por diferentes organismos. Né? Né? Vírus, bactérias, protozoários, até ovos de vermes podem estar aí causando meningite, né? Legal. Que é a inflamação, a inflamação das meninges. meninges. É, que é justamente a inflamação das meninges. Então, se tem uma grande quantidade de célula aí, aí a gente vai ver que tem um processo infeccioso aí. Aí se faz. Células inflamatórias, toda né? Justamente. Aí faz a cultura desse líquor para ver que tipo de microorganismo está presente. É e destaque. aí, como você já tinha dito anteriormente, elas também fazem parte da, do sistema de defesa e do sistema nervoso, né? Sim. É uma outra barreira de defesa do sistema nervoso. Isso aí. Podemos ir? Podemos. Podem ir lá. Então, aqui o que a gente estava falando da separação entre a substância branca, caracterizada pela grande quantidade de fibras nervosas mielínicas... Está aqui o axônio, a bainha de mielina. E a substância cinzenta, caracterizada pelos corpos neuronais. Ao redor, nós teríamos meninges aqui. Certo? E no centrinho aqui da medula espinhal, o canal medular revestido por células ependimárias. Bom, pessoal, Sabe, e aí, pai. professor Estênio, como é que é o formatinho que, que tem aqui essa região cinzenta? Asa de borboleta. Que bonitinho! Hum, hum, achei lindo! Então, galera, agora vamos ver isso da histologia, como é que é, hein? Olha só, um corte histológico de uma medula espinhal corada por tricômico de Gomori. Aqui onde eu estou passando o mouse, seria o quê, galera? Substância cinzenta ou branca? Branca. branca. E agora? Cinzenta. É. Mas é porque o professor Estênio sabe muito. Eu acho que é melhor a gente ver com mais detalhes. Ah, agora sim. Hum. Aqui, fibra nervosa mielínica, bainha de mielina e axônia aqui dentro. Concordam? Perfeito. Hein? Existem células da glia aqui associadas, ó. Provavelmente um astrócito fibroso, provavelmente, provavelmente. um oligodendrócito. Provavelmente. Quando a gente vai para a substância cinzenta, qual célula que chama a atenção, professor Elio? A substância cinzenta, a que chama a atenção é o nosso corpo neuronal. E como é que a gente reconhece o corpo neuronal? É uma célula bem corada, o um núcleo. Pouco corado e núcleo evidente. Olha que linda. Núcleo muito maior do que os seus vizinhos, galera. Muito maior. Não fica achando que você vai ver neurônio desenhadinho de livro, aquela estrelinha aqui. É, é, não. É, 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 é. Você vai ver uma parte, uma parte do é. citoplasma pegando o núcleo desse Citologia clínico. é vida real vida real. É vida real. É. E aqui tem várias outras células da Glia, que a gente não vai se prender a esse detalhe. Mas, ó, corpo neuronal, corpo neuronal. Provavelmente um pedacinho perdido, não é isso? Perfeito. Isso. Mais algum comentário, galera? Professor, o oh, que, que é essa mancha, essa mancha vermelha aí? É neurônio? Não, isso aqui é um artefato, um defeitinho da lâmina. Hum, legal. Que a gente chama de sujócito. Sujócitos. <laughs> Professor, o destaque também aí são os corpúsculos, né? De início aí, vermelhinhos aí, os grânulos aí, né? Arroxeados, né? Isso. Isso. Dá para observar esses granulizinhos arrocheados no citoplasma. Perfeito. Muito bem. Podemos ir? Podemos. Vou fazer um destaque, professor Ralph, do lado da vascularização, né? Ou oh, altamente vascularizado, né? Capilar para tudo quanto é lado aqui. É. Aqui tem outro. Aqui talvez num corte longitudinal. Esse aqui pode ser um astrócito, né, professor? Esse capilar pequenininho aí. Tem um astrócito lá. Esse aqui ou lá em, aqui embaixo, né? É, olha que bonitinho. Fofo, hein? Que olhos é. de lince! Fofo, ah. hein? Professor, Fala. se o tecido nervoso não tem matriz ou a matriz é escassa, o que é esse pano de fundo? Provavelmente são as ramificações das células nervosas, professor. Perfeito, perfeito. As células nervosas são muito ramificadas. Nossa, mãe, é parecida. Perfeito. Podemos muito ir? Podemos. Podemos. Sistema nervoso periférico. Então, olha só, tudo que partiu aqui do sistema nervoso central está dentro do chamado sistema nervoso periférico. Nervos, galera, o que, que é nervo? Me dá nos nervos perguntar o que, que é nervo. O que, que é nervo? O que, que é nervo? Fala que pra que mim, é professor Elio. Nervo. nervo é um conjunto de fibras nervosas. Se aí se é um nervo craneando, é porque esse conjunto de fibras nervosas. Partindo de neurônios que estão aqui na região do crânio. Perfeito. Esse é o nervo espinhal, porque esse conjunto partiu de neurônios que estão na espinha. Perfeito. Professor Stênio, o que são gânglios? Gânglios são associações de neurônios. Nós também temos o sistema nervoso periférico chamados receptores sensoriais, que são estruturas que fazem o contato do que nós sentimos com o sistema nervoso. É, por exemplo, receptor do tato, do paladar, não é isso? O que mais? Dor, pressão. Dor, dor. Dor. Pressão. Gente. Frio, calor. Oi? Frio, calor. Frio, calor. Gente, repara no seguinte: no sistema nervoso periférico, nós não, não, não temos meninge. Nós, nós temos tecido conjuntivo. E aí. O sistema nervoso periférico vai ser revestido por um conjunto de tecido conjuntivo. Internamente, a cada uma das fibras nervosas, nós vamos ter o, associados a cada uma das fibras nervosas, nós vamos ter o endoneuro, juntando um grupo de fibras nervosas, o perineuro, e ao redor de um nervo inteiro, eu tenho o epineuro. Beleza? É. Perfeito. Então está aqui eu, eu o corte de um gânglio espinhal. Que é um conjunto de neurônios do sistema nervoso periférico. Em especial, esse é um neurônio pseudonipolar, aquele que morfologicamente é bem redondinho, não tem aquela árvore dendrítica. E olha que bonito: núcleo grande, núcleo evidente e os gruminhos aí de corpúsculo de Nilson. Olha o tecido conjuntivo aqui envolvendo. Pode chamar isso de meninge, professores? Não! não. Chique! Não. E essas células bonitinhas ao redor do neurônio pseudonipolar, professor NR? Células satélites. Link, Link é demais. Algo a complementar, aí, amigos? Não. Não. Coloração por tricômico de Gomori. Tecido conjuntivo aqui fica verdinho, por causa das fibras de colágeno. Pode ir para frente? Pode ir. Pode ir. Aqui um gânglio fazendo parte lá do sistema. Gastrointestinal, plexo mientérico. Tá uhum. aqui, então eu tenho neurônios dentro desse gânglio. Dá para ver os neurônios aí, pessoal? Dá, Sim. Hein? E essas células acessórias aqui. Eu não me arrisco a dizer quais são, vocês se arriscam? Não, não. Beleza. Continuando, chegamos em exemplos de terminações sensitivas, como o corpúsculo de Meissner, associado aqui ao epitélio de revestimento das peles. Esse é o corpúsculo de mais, né? Ó, um tecido conjuntivo formando aqui um envoltório de um axônio que nem dá para ver aqui. Esse é o corpúsculo de Vater Passini cortado transversalmente. O que que parece isso, Professor Stélio? Você que gosta de áudio de culinária? Cebola. É o corte de Eu já ouvi falar que parece um repolho também, galera. Ah, isso é para pensar em é muita coisa, né? É. <laughs> aqui então eu tenho a, a terminação nervosa. Tecido conjuntivo ao redor da terminação nervosa, formando o corpúsculo de Vater Bacini. Perfeito. E aqui os botões gustativos. Essas regiões mais claras aqui. Beleza? Eu, professor, Ralf, eu tenho um Fala destaque. comigo. Eu tenho um destaque. Diga. Essas são terminações nervosas encapsuladas. Encapsuladas. Histologicamente são mais fáceis de ver do que as livres, né? Perfeito. E, em especial, o corpúsculo de Meissner, ele lembra uma cabeça de lagartixa. Feito um comentário e um destaque muito apropriado. Apropriado. Para um momento. Ai, cabeça de largatixa. Parece mais um picolé do que uma cabeça de largatixa. Duas cabeças de lagartixa chegando aqui, ó. Ó. Oh. Então, galera, olha. Tecido epitelial de revestimento da pele, dá uma olhada lá na nossa aula de epitélio de revestimento. Ele é estratificado, pavimentoso, queratinizado. Opa! Aqui tem um tecido conjuntivo frouxo. E olha o corpúsculo de mais, né? chegando aqui junto do epitélio. Beleza, galera? Perfeito. Beleza. E esse? Cebola. Tá corpúsculo Ô. de Váter passinho aqui no corte de pâncreas. Pâncreas. Por que, que um corpusculo de pressão ia estar tá aqui no pâncreas, galera? Poxa, eu sempre me pergunto isso. Estênio, por quê? Também sempre me perguntei isso. Não consegui pode. responder, professor. É mesmo? Eu acho que é para você sentir muita dor quando a pressão das suas vísceras aumenta muito. Deve ser isso. pode, né? Eu não sei o que esse corpo faz aí. Para te ajudar, velho. Você já pensou? Né? começa a ter uma pressão interna aqui que você não percebe, você começa a sentir a dor horrível e vai para é. Mas... É. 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 o hospital. Pessoal, deixe um comentário aí se vocês sabem de alguma coisa. E se vocês acham que isso parece uma cebola, um repolho ou algo parecido. É. Bom, chegamos à parte da aula em que a gente envolve um pouquinho de fisiologia, que é a geração e condução dos impulsos nervosos pelas fibras nervosas. Lembrem-se que nós temos fibras nervosas mielínicas e amielínicas. Lembrem-se que os impulsos são gerados junto ao corpo neuronal e conduzidos ao longo do axônio. Essa zona de gatilho pode ser chamada também de cone de implantação. Galera, toda célula tem uma diferença da carga, voltada da carga elétrica, voltada para o meio extracelular e voltada para o meio intracelular, não é isso, professores? Perfeito. Sim. Sendo qual carga externa e qual carga interna? Positivo para fora e negativo para dentro. Obrigado, professor Elio. E aí, Sim. ela gera, então, um potencial chamado de potencial de repouso. Todas as células têm, né, professor? Oi? Todas as células têm, né? Isso que eu ia falar, são valores específicos para cada célula. Né? Todas as células têm esse potencial de repouso. O que diferencia células que são capazes de se despolarizarem? Aí Mas... é o segredo. Aí é que é o mistério. Da fé. fé. Falando então nessa despolarização, o que, que acontece? Então vai haver um, eflu... um influxo de sódio para dentro da célula, aumentando muito a quantidade de íons positivos dentro da célula. Perfeito. E isso faz com que haja, então, uma polarização negativa para fora da célula. Isso é a despolarização. Perfeito. E aqui o GIF mostra bem isso. Ó. Com o impulso nervoso, você tem a, a troca de sódio passando pela membrana para dentro do citoplasma da célula. E isso é propagado. Uma propagação contínua na fibra nervosa amielínica e uma propagação por saltos. Na fibra nervosa mielínica, e cada uma dessas regiões onde acontecem os saltos é exatamente o ponto onde nós temos o nódulo de Ranvier. É isso, amigos? Perfeito. Isso. Qual das duas rápido? Então, a gente é mais observa nada? isso muito bem na prática, o tanto que é importante essa bainha de mielina para propagação dos impulsos. Então, nesse caso aí, o que é mais rápido vai ser o quê? A, a fibra nervosa mielínica. Isso aí. Respondido, professor. Respondido, meu querido! Mais algum comentário ou poderemos seguir? O comentário que eu faço é o seguinte: é bem assim com os alunos, é que a diferença de uma para outra é como se você tivesse uma distância X para as duas, e uma distância você tem 10 portas e a outra você tem duas para você chegar no final. Qual que você chega mais rápido? Você tem que abrir só duas portas. Isso aí. Então é essa analogia que eu gosto de fazer com os, com os meninos. E eu lembrar não... o seguinte, né, professor, que você tem a despolarização, mas depois você tem a repolarização. Né? Repolarização. Isso então aí. Você tem novamente a, a, a voltar a, a, a condição negativa dentro e, e positiva fora. Isso aí. É esses que... canais são voltagem independente, né? E a abertura e o fechamento deles está relacionado com a voltagem. Seguindo, então, chegamos aqui nos nervos e na sua organização. Professores, morfologicamente, dá para saber se. É um nervo sensorial ou motor? Não, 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 não. consigo. Morfologicamente outra... é a mesma coisa. Então eles vão ser revestidos por tecido conjuntivo. Aqui vai ter um tecido conjuntivo envolvendo o nervo como um todo, chamado de epineuro. Separando em feixes, eu vou ter o perineuro e dentro, ao redor de cada uma das fibras nervosas, eu vou ter o endoneuro. Tá aqui essa esquematização. Então epineuro, perineuro e endoneuro. Certo, amigos? Certíssimo. E aqui no corte histológico. Corte transversal é ótimo para ver isso. Então, agora de fora para dentro. Eu tenho aqui o axônio, a bainha de mielina e o endoneuro ao redor de uma fibra. O conjunto de fibras delimitados pelo perineuro e o epineuro delimitando o nervo como um todo. Perfeito. O transporte axonal, aí a gente vai juntar tudo agora, galera. Olha só. A gente vai juntar a produção aqui das substâncias é, relacionadas com a comunicação das células nervosas, os neurotransmissores. Nós vamos juntar as organelas aqui do corpo neuronal, com as organelas do axônio, onde essas vesículas contendo neurotransmissores são transportadas. E nós vamos juntar também com a necessidade da propagação do impulso nervoso. Para liberação desses neurotransmissores, para a gente poder falar de sinapse, olha só, começando com a síntese, é síntese de proteína, né, amigos? Então envolve retículo endoplasmático rugoso, empacotamento no complexo de Golgi e essas vesículas contendo neurotransmissores são transportadas por proteínas motoras, professor L. Sim, proteínas motoras cujos substratos são os microtúbulos. E aí está aqui os microtúbulos. As vesículas sendo transportadas no movimento chamado de transporte anterógrado até a região da terminação neuronal. Algumas vesículas podem ser recicladas e aí tem um movimento chamado de retrógrado para reciclagem das vesículas. Perfeito. Alguma observação? Não. O vírus da raiva ele interfere nesse processo de condução de transporte, é, dos ele, sobe, dois ele dois. sobe pelo corpo via fluxo retrógrado. Isso aí. E aí, a despolarização da membrana que a gente falou começa aqui, ó. Há uma zona de gatilho aqui no cone de implantação e ela é transmitida ao longo da membrana axonal até chegar na região terminal dessa membrana axonal. Lá nós vamos formar sinapses. Aqui eu represento momentos de conexão entre células nervosas diversas. Por exemplo, você tem um axônio encostando aqui, fazendo uma conexão com o corpo. Essa sinapse é chamada de quê? Axo-somática. Quando é conectada com dendrito, Axodendrítica. Quando é com axônio, axo axônica, E assim vai. Eu acho que Dá para entender essa nomenclatura, não dá, galera? O que vocês acham? Acho que... Tá tranquilo. Tá bom. Tranquilo. Agora, os componentes da sinapse química que eu acho que legal a gente enfatizar. Você tem a membrana pré-sináptica, ou seja, é o terminal do oxônio do neurônio que está enviando o neurotransmissor. Você tem a membrana pós-sináptica, que é a célula que vai receber esse neurotransmissor. Pode ser a membrana de um outro neurônio pode ser inclusive a membrana de uma célula efetora, como por exemplo, a gente viu, dá uma olhada quando a gente subia a aula de tecido muscular. Então a membrana de uma célula muscular pode ser uma membrana pós-sináptica. E a fenda sináptica é o espaço entre as duas membranas, a pré-sináptica e a pós-sináptica. É na fenda sináptica que acontece, então a liberação dos neurotransmissores. Olha que esqueminha fofurucho a despolarização da membrana vem descendo aqui pelo axônio e ela serve para promover a abertura de canal de cálcio aqui na região da terminação axônica. O que, que esse canal de cálcio faz? Entra cálcio dentro da célula. Faz o que, professor Eli? Esse influxo de cálcio ele vai estimular. Lembrar o seguinte, né gente? Que o cálcio é um íon que ele não está disponível no citoplasma. Boa. Isso é uma coisa importante, porque o cálcio, inclusive, essa, essa característica dele garante ele ser um, um segundo mensageiro muito eficiente, um mensageiro intracelular eficiente. Então, o cálcio não está disponível, ele está guardado, lembrem disso. Então, quando você tem esse influxo de cálcio repentino, você tem um estímulo para que ocorra um evento importante que é a exostose das vesículas é, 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 de neurotransmissores que estão presentes Nesse, nessa região final do axônio. Lembrar também, né, professor Ralph que o axônio mielinizado, na altura do telodento, das suas ramificações, ele perde a mielina. E essa perda de mielina é proposital para você aumentar a área de superfície e a área de liberação dos neurotransmissores. Massa! E aí, professor Stenner, imaginando, por exemplo, que essa daqui é uma célula muscular. Esse neurotransmissor então vai estimular a célula muscular, não, há? não vai? Sim, estimula ela, fazendo com que ela se despolarize e aí é consequentemente que... possa fazer o quê? A captação desses neurotransmissores, das substâncias que vem lá da célula sináptica para fazer então com a que haja todo o estímulo dessa célula aí. Então formando e que aí a célula muscular que... então contraia, né? No caso aí, pode, pode ser a célula muscular, né, Que vai sofrer uma contração. Então, imaginando a célula muscular, vamos pintar esse cenário. Imaginando a célula Sim. muscular. Então, essa estimulação é para que a célula muscular contraia, não é isso? Isso. Aí é. a gente vê lá na nossa aula de músculo, né? Que a célula, então, ao receber esse estímulo, consegue, consegue fazer com que actina e miosina se interajam. Por conta do cálcio, do, do ATP e tudo mais que a gente vai ver lá na, na aula de músculo. Sim. E aí, então, é, há essa contração dessa célula muscular. Isso aí, se por acaso tiver alguma patologia alguma situação em que eu interrompa a estimulação da célula muscular, a gente consegue então ter um quadro de diminuição da fibra muscular, não é isso? Isso vai uma. Pode haver uma atrofia hein, né, da musculatura. Beleza. Então, galera, mais algum comentário? Não, perfeito. Não. Massa. Então, galerinha, tem vários a exemplos. Pessoa, de... A recaptação dos neurotransmissores, tá? É, então, há tipos diferentes de neurotransmissores. Há, há, há neurotransmissores para cada conversa que o sistema nervoso precisa ter. Perfeito. E há tipos diferentes de recaptação. Há aqueles que voltam por vesículas, há aqueles que são degradados aqui na fenda sináptica, não é isso? E Tem os que os astroços mesmo conseguem tirar do lugar. Tirar do meio. Do, do meio. Aí. E em Beleza. especial a acetilcolinesterase é a mais conhecida, né? Que é uma enzima que degrada a cetilcolina dentro da fenda sináptica, né? É Perfeito. o que a gente tinha falado lá dos, dos inseticidas, né? Daquelas substâncias tóxicas lá na musculatura. É. é. Porque elas bloqueando a acetilcolinesterase a cetilcolina se concentra na fenda sináptica e a estimulação fica constante. Isso aí, Bom, chegamos já no finzinho da aula. Gostaria que o professor Hélio desse uma orientação para a gente sobre esse slide que fala da degeneração e a possível regeneração, pensando, como exemplo, o nervo periférico. Diga aí, professor Hélio. Bom, essa, esse esquema o esquema do Junqueira, e ele mostra cinco situações: letra A, B, C, D e E em relação ao neurônio e sua, e sua o seu dano e sua possível regeneração. Dentro disso, o, o, o esquema, o esquema da letra A, nós temos um neurônio normal, sem nenhum problema. Levaram e ele, ele é um o neurônio, né? neurônio motor, normal, né? Isso. Neurônio motor que faz uma sinapse com esse músculo estriado aí. Agora, no, o que aconteceu na, no esquema B? Esse neurônio ele foi, ele foi, sofreu um dano e esse dano lembrar que é um dano né, de fibra nervosa né gente não é um dano de corpo celular que dano de corpo celular são situações muito mais sérias né você leva a perda da célula completamente mas no dano na fibra nervosa a literatura relata que você pode ter uma recuperação dessa fibra nervosa em que sentido ele mostra por exemplo que o corpo celular se modifica então aquelas organelas que antes estavam todas compactadas em corpos de início elas ficam mais soltas, mais liberadas, porque o corpo aumenta de tamanho. Então você tem uma, uma hipertrofia do corpo. Esse evento se chama cromatólise. Então, cromatólise é quando você tem essa desorganização de organelas de síntese, esse aumento do corpo, para quê? Para você preparar uma regeneração. Então, o corpo celular é o centro trófico da célula. Então, essa, essa, esse corpo aumentado, essas organelas mais liberadas para a síntese promove o evento de regeneração que a gente começa a observar a partir da terceira semana no esquema C. Mas aí nós temos associado a isso aí uma peculiaridade do sistema nervoso central, periférico, desculpe, no sistema nervoso periférico, as células de Schwann elas têm a capacidade de se desdiferenciar, voltar ao estágio imaturo. E essa essa, essa capacidade de diferenciar faz com que ela aumente, ela pode se proliferar e fazer um, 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 um que a gente chama de uma, de uma de um trilho biológico para o crescimento do axônio que foi rompido. Então esse crescimento do axônio por essa trilha de células de Schwann possibilita no final restabelecer toda a fibra nervosa que a gente vê na, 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 no esquema D três meses após. Então um ponto importante que no voltando ao esquema C nós temos uma atrofia muscular. Porque a gente sabe que o músculo ele depende de sistema nervoso, do estímulo nervoso. Então, como nesse momento você está tendo uma recuperação dessa fibra nervosa, o músculo ele perde os estímulos. Isso causa uma atrofia muscular. Agora, quando isso tudo está restabelecido, nós temos o letra D como exemplo e a, e a volta dos corpos de início, a diminuição do corpo celular. Agora, a letra E é uma, uma, uma situação em que você perdeu parte de um membro. Ou parte de uma parte do corpo. Nesse sentido, você não teve uma eficácia óbvia, porque você perdeu o contato com a estrutura efetora. O músculo já não está mais lá. Ou ele pode estar em outra situação. Então, essas situações que os autores chamam de membros fantasmas. Né? Já ouviram falar de membros fantasmas? Já. Sim. Então, essas situações são bem, são bem descritas na fisiologia como membros fantasmas. Você perdeu uma parte do corpo, mas você eu ainda lembro, lembra dela, eu ainda você lembra? ainda. O pessoal é, sente até dor, né? Tem dor, uma, uma, é, essas, áreas, um... essas áreas do coto, né, que eles falam, do, do, é. da tirada do membro, são áreas de altamente ricas em dor, né? Então, é uma, são situações complexas. Bom, isso aqui é para o sistema nervoso periférico, mas o sistema nervoso central já tem outras teorias, né? Então, eles falam que o sistema nervoso central, a recuperação da, da fibra nervosa já é bem mais difícil em relação à, à fibra nervosa periférica. De maneira geral, é, é isso que eu acho que eu tinha para falar. Se é quiser isso complicar. aí, professor. Obrigado. Professor Sten, alguma complementação? Não. Perfeito. So, então, só, amigos. Só... É isso aí. Então, vou falar, só, vou falar. Só. Não, não, não. Não, só, não. Só. não, não, não. Eu só falo que hoje eu não dei spoiler. Ah, é mesmo? Não. Hoje a gente abusou pouco de você. Parabéns. Então é isso, pessoal. Obrigado. Fico feliz aí de ter compartilhado com vocês mais essa aula. Um abraço, professor Hélio. Um abraço, professor Estênio. Até a próxima aí. Falou. Um abraço, gente. Até mais.